A vítima, identificada como Cláudio Henrique Tais, foi ferido com um tiro na cabeça e outros dois passageiros que estavam no veículo sofreram ferimentos leves. Segundo moradores, um carro teria encostado do lado da Saveiro e fez vários disparos. Provavelmente deve ter sido mais, e um desses disparos atingiu o motorista do carro. O motorista foi encaminhado até o hospital aqui Nossa Senhora do Carmo, em Taps, que provavelmente vai ser levado a Porto Alegre. Nesse exato momento, cruza a ambulância que está levando esse rapaz a Porto Alegre.